você está gozando, até assim afogamos Jorge Pastrello. Eu sou de todo mundo e todo mundo era também. E tenho o privilégio de integrar esta equipa desportiva. Quando as coisas do contrário, vinha, dá uma chance à procura da bola. Daquele tipo, opa, tigo, olha o balão. Posso fazer um jogo? Pelo carinho, pelo apoio que dá a equipa desportiva. Falamos de uma noite magnífica, com cerca para já de 29 metros na área. Orgulhou, acreditou, gingou. Bastará, bastará nada. Dá a bola para trás. O suporte que entra ali, de Smoke, enquanto entra de facto Macau. E há um tarante até dentro do Rosário. Deixa a Ronaldo fazer a Viega. Fugiu no primeiro, fugiu no segundo. Vai longe, gol, passou. Vai miúdo, vai, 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 vai. Vai, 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 eu chegava e faturava. Bola agora colocada com açúcar e com afeto. Tirando do jogador, colheu na pacanca e ficou. Vinha a nossa senhora! Quase que tirava a tinta no travessão da baliza. Vai tentar fazer a revienga, fica para dentro da grande área. É o grande passe. Vim, fora do jogo. Bibiscope! Levantado o Paulo Ociano. Atenção, vai ser golo. Eu não quero ver, vai ser golo. E valeu! Se ela passa, eu não sei não. Tirou o pão da boca. Colocou pra quem, meu? Pra mim, não é, com certeza. Pelo amor de Deus, Deco. Pelo amor de Deus. A bola foi para o céu, com a linha do fundo. Vai bater, sim, senhor, forte no peito da rapaqueca. E depois estão 4, 6, 7 jogadores. Só ali na marca da grande penalidade. Viaja por na volta. Que isso? Joga a bola. Ainda és muito bom fazer essa manhã toda, camarada. O jogo está bonito, o jogo está vivo. E até a chefe acompanha as emoções do maior espectador.